Catran, por Nabab. Da França para a Itália. A Itália já tem um conjunto sem faltas até o momento. Foi até o primeiro a fazer sem faltas neste grande prémio. 64 estrelas de Angola foi Ricardo Pizzani. E agora em pista, a Amazona, Marta Bottanelli, monta Felicity, banda de Bisschop. So it's Italy now, and Italy hold the fastest clear at the moment, Bottanelli, who jumped in Vilamoura in the European Championship some years ago. And next up, Italy's Marta Bottanelli, riding Felicity, banda de Bisschop. Number 38, Abdeslam Benami Sears, Repair Number 39, Julian Bonner, and Number 40, David Simpson. Two fences done, and also I didn't touch it.